Olá meninos, olá meninas, tudo bem? Hoje estou gravando esse vídeo para convidar vocês para participarem de um sorteio lá no Maço Vita. Esse sorteio, na verdade, é para comemorar o primeiro ano do blog. E para comemorar esse primeiro ano, eu gostaria de presentear vocês, para agradecer o carinho, a amizade, bom, tudo de bom que vocês têm me proporcionado neste um ano de vida do Maço Vita. Então, eu pensei num sorteio. E o que que vem de brinde nesse sorteio? Gente, o Maço Vita vai dar a vocês, o ganhador ou ganhadora, produtos da linha Soul, tá? É um condicionador, um shampoo, um creme para pentear, uma máscara de tratamento intensivo, todos recuperação intensiva para cabelos danificados, tá? E também você vai receber um hidratante equilíbrio para pele normal. Então é assim, gente, as regras são bem simples, né? Curtir a fanpage, seguir o blog publicamente e se inscrever no canal, favoritando o vídeo, tá? Essas regrinhas vão estar todas bem explicadas lá no Maço, tá? Peço que vocês preencham o formulário e deixem nos comentários dizendo participando. Então, são regras simples. Quem já curte a fanpage, quem já está inscrito no canal e quem já é seguidor do blog, não vai precisar fazer nada, apenas participar mesmo, tá? Então, assim, conto com a presença de vocês, certo? E mais uma vez agradeço pelo carinho que eu tenho recebido ao longo deste um ano, tá? E venho comemorar junto com a gente esse primeiro ano do Maço Vita. Desejo a cada participante muito boa sorte, porque realmente vai receber produtos de ótima qualidade. Então, assim, gente, obrigada, tá? Mais uma vez. Conto com a presença de vocês e até o dia do sorteio. Vai estar tudo explicadinho lá no blog. Beijos!